Por um momento, eu achei que eu tinha perdido tudo. Lutabra, libertabra, tá ligado? Fui pro GTA. Que isso, velho? Diogo Teixeira na voz. Meu demente, Rubini, o retorno. É porque eu perdi Lutabra e todos me odiava. Eu era arrogante em todas as batalhas e falava do dinheiro que o time conquistou. O fruto de mais um GB é que alguém roubou. É porque eu perdi Lutabra e todos me odiava. Eu era arrogante em todas as batalhas. Me falava do dinheiro que o time conquistou. Fruto de mais um GB é que alguém roubou. Então perdi o mundo que eu pensei que era blindado. Que eu era o Barcelona, me eles estilo Vasco. Então o dia passou e os líder não entrava. É, muitos viajando e outros tava na praia. Roubaram o GB e eu não esperava. Então os level 8 com Nathan ganhou Lutabra. Eu fiquei meio perdido sem saber o que fazer. Perdi o servidor, onde eu vou me esconder? A única opção que eu tive era Macabra. Então vou abraçar, e chamar de casa. O dia foi passando, e eu fui mudando. Um novo Rubini, um novo ser humano. Eu era muito tóxico e sempre tá revoltado. Falava muita merda, merda pra caralho. Aquele tempo passou e eu pude perceber. Minha live aumentou, eu só tenho a agradecer. Macabra veio a guerra de novo, eu vou lutar. Nathan e outros líder com um time PK. Conseguimos reagir e também nos defender. Botamos pra correr e mandamos se fuder. Agora Libertabra no começo eu perdi. Um ano depois de novo apareci. Hoje eu sou top level com um boneco louco. Tomei Libertabra e cadê meu retorno? E o time da Pune fez a revolução. Ganhamos do Nathan, neném, o alemão. Os líder tem conceito e os moleque é brabo. Tem que respeitar, mais um tchau e um abraço. Mas o momento é meu e tenho que exaltar. Sou top hardcore e tô pronto pra matar. Valeu e tamo junto, Rubini, muito obrigado. Abraço aí pra live e eu deixo um abraço. E pra finalizar, humildade e respeito. A guerra nunca acaba, ela só dá um tempo. E pra finalizar, humildade e respeito. A guerra nunca acaba, só dá um tempo. E é porque eu perdi Lutabra e todos me odiava. Eu era arrogante em todas as batalhas e falava do dinheiro que o time conquistou. Fruto de mais um GB que alguém roubou. É porque eu perdi Lutabra e todos me odiava. Eu era arrogante em todas as batalhas, me falava do dinheiro que o time conquistou. Fruto de mais um GB que alguém roubou.